galera, tudo bem com vocês? Meu nome é William Lima e esse aqui é meu canal de Jogos Mobile. E sejam todos bem-vindos a mais um vídeo, pois é. Galera, hoje estou trazendo aqui para vocês o jogo GT Racing 2 a mais um episódio, olha só. Para você que não sabe, eu tenho uma série aqui do GT Racing no meu canal. Eu vou estar deixando aí nos comentários fixado o link dessa playlist, caso você queira acompanhar desde o primeiro episódio até o último episódio. Então, vamos dar continuidade a esse nosso jogo maravilhoso. Estamos aqui com 851 estrelas, paramos na categoria B, certo? Além disso, eu tô tentando juntar dinheiro. Eu ainda não cheguei aos R$300, mas eu vou juntar mais dinheiro. Pelo menos 1 milhão eu vou tentar juntar pra gente partir já pra próxima categoria, que é a categoria A, né? Que é a penúltima categoria, pra gente poder comprar algum carro aqui, nem que seja o Nissan GT-R, que ele custa 1 milhão e 44, entre várias outras coisas aqui que a gente já tem liberado, mas infelizmente a gente só não tem dinheiro. Mas aqui na categoria B, a gente parou... Qual foi as missões que a gente parou, meu pai? Nem eu me lembro. Tá, a gente parou aqui com Aston Martin Vanquish, certo? Deixa eu ver se o desafio já se abriu, ou a gente tem que melhorar mais o nosso Aston Martin. Tem que ser melhorado mais. Mas aí, qualquer coisa, tem um outro carro que a gente vai estar podendo comprar também, da categoria anterior, caso a gente não se dê tão bem com essa daqui, beleza? Mas enfim, gente, eu sei que muitos de vocês curtem demais o GT Racing 2. Faz um tempinho, né? Pra quem tá acompanhando aí, faz um tempinho que eu não gravei o GT Racing 2, né? Você vai olhar e dizer: William, por que você nunca mais trouxe o GT Racing 2? Tem uns inscritos aí que é fã demais. Nossa, já bati feio aí. Tem uns inscritos que é fã demais aí do GT Racing 2. Eu parei porque eu tava focando um pouco mais, galera, na série do Real Racing 3, né? Ela é uma série bem longa, bem extensa, eu tô gostando demais. Se você curte, né, o GT Racing 2, com certeza, provavelmente, você vai curtir demais o Real Racing 3. Eu vi algumas pessoas falar: ah, William, mas o Real Racing 3, ou muito Real Racing 3, é que ele é um jogo muito grande, né? Tem 5 GB, o seu tamanho total e tal, tal, tal. Eu entendo que muitos de vocês não têm celulares, sei lá, mais de 16 GB, né? Tem gente que tem um celular bem humilde, mas compreendo muito bem sobre isso, até porque eu já tive um celular que só era apenas 4 GB de memória e que eu vivia no sufoco todo santo dia, né? Se eu quisesse baixar um aplicativo, eu tinha que excluir 3. Então, compreendo perfeitamente você que não tem espaço. Mas uma coisa é certa, né? O Real Racing 3 é com certeza melhor do GT Racing 2, como eu aprendi. Não tô dizendo que o GT Racing 2 é ruim ou é pior, tá? Mas ele é um jogo em questão de lógica, podemos dizer assim, mais inferior que o Real Racing 3. E eu acabei batendo aqui no YouTube, eu esqueci de pegar o traçado ali. Bom, mas enfim, gente, é só uma volta. Isso aqui foi aquele duelo de X1 que a gente tira, né? Mas não se preocupe, de vez em quando vou estar aqui com vocês, trazendo a série do GT Racing 2, pra gente sempre bater aquele papozinho, como sempre. O ruim é que normalmente não tem muito o que se fazer, a não ser fazer as missões e ficar correndo. Aí eu tenho que arranjar assunto e bate-papo pra gente conversar e falar um pouco mais sobre o jogo. Então vamos lá. Já que a gente tá jogando aqui, deixa eu pensar em algum tema aqui pra gente conversar, né? Teve um vídeo aí que eu gostei demais de ter gravado. Foi um vídeo a respeito de filmes de corrida que eu fiz aí. Enquanto eu gravava algum episódio do GT Racing 2, eu fiquei falando sobre filmes. Teve muita gente que curtiu, me recomendou filme lá também, etc. Meu Deus, velho, olha os vidros como já estão. Com licença. Vamos lá. Já tô na terceira posição, apesar que agora eu tô conseguindo enxergar quase nada. Agora o negócio tá tenso. O negócio tá muito tenso aqui pra mim. Mas beleza, são duas voltas, então vamos lá. Bom, existem muitos jogos aí na Play Store que eu tô
pesquisando sempre, né? Apesar das séries que eu trago aqui, pra quem me conhece sabe muito bem que eu sou um tipo de cara que só... que não fico apenas em um único jogo. Por mais séries que eu traga aqui, eu sempre fico aí trazendo novos jogos pra vocês, né? Novos conteúdos sempre. Então... fiquem sempre de olho aí no meu canal, postando vídeos novos todo santo dia. Tem vídeos que... eu tô tentando postar, eu não sei se alguém reparou, mas eu tô tentando postar 2 vídeos por dia, galera. Pois é, tô tentando postar aí 2 vídeos por dia. Um vídeo, ele sai a 12h30, né? Na hora, com horário do almoço. Outro vídeo sai às 18h30, horário da janta, né? Pra quem acompanha aí. Às vezes eu trago 2 vídeos, né, por dia. Mano do céu, o cara me ultrapassou e eu não pude fazer nada. Pude fazer nada, de verdade. Já me ultrapassou bacana agora. Acabou. Terminei em terceiro, velho. Achei que ia terminar em segundo, alguma coisa assim, mas não. Nossa. Ah, não. Ainda tem mais uma volta, é isso? Eu acho que tem mais uma volta aqui. Velho, eu já bati tanto atrás desse carro preto aí, ó. Eu já não aguento mais bater, velho. Tô pior do que carrinho de bate-bate. Aí, ele passou, maldito. Ó, tô pior que carrinho de bate. Ixi, Maria. É, essa aqui eu mereço perder mesmo, velho. Errei ali a curva. Mas vamos lá, não vamos desistir não. Vamos lá, qual força e fé que a gente consegue, se Deus quiser. Mas enfim, como eu tava dizendo aí, jogos mobile vem cada dia mais crescendo, trazendo cada vez mais jogos melhores. É claro que na plataforma da Play Store sempre vai vir um jogo ou outro. Ou um jogo mais do mesmo, sabe? Eu sei que lança muito jogo durante a semana, mas quando eu trago aqui no meu canal é porque eu vejo que o jogo ele tem potencial de ser realmente bom. Ou... nossa, olha isso, velho. Eu não entendo. Vocês viram? Nessa curva, esse carro preto pegou uma potência que meu amigo nem eu entendi. Mas enfim. Sempre estão lançando jogos. Isso é um fato. Mas às vezes é um jogo mais do mesmo. Às vezes é um jogo tá copiando outro jogo só pra entrar na Play Store e lucrar dinheiro, mas como a gente sabe, graças a Deus, né, os jogos da Play Store eles lucram bastante dinheiro. É tipo Free Fire, né, e você, que a empresa ganha por cima de skin ou de várias algumas coisas assim, melhorias pra você conseguir ter um desempenho mais rápido ao jogo. É bom porque eu digo que é bom, porque assim, por isso que eu sempre digo pra vocês, galera, sempre que possível, se você tiver condições financeiras, compre alguma coisa do jogo que você gosta. Isso não só serve apenas pra jogos mobile, mas pra qualquer outro jogo que você curte, seja de computador, ou sei lá, você curte Free Fire, por exemplo, você ama Free Fire. Então, compra lá as coisas do Free Fire, porque você vai estar ajudando a empresa, obviamente. E aí, já acabou meu dinheiro aqui, que maravilha. Mas aí eu vou fazer o que eu falei pra vocês. Vou voltar aqui, ó. O desafio a gente não tem como correr. O desafio. Será que tem outros carros por aqui? Que eu não esteja vendo, meu pai? Porque esses carros aqui, como eu falei, ah, não. Ué, dá pra comprar esse carro aqui, cara. Tem um carro aqui que dá pra gente comprar. Sendo que a gente vai precisar ganhar dinheiro. Então, peraí, gente. Vou fazer o seguinte. Eu vou tentar ganhar o dinheiro aqui rapidinho. Eu vou lutear. E aí eu vou tentar comprar esse carro aqui, cara. Olha, parabéns. Você pode comprar esse carro agora. Então, peraí, gente. Eu vou aqui lutear pra comprar esse carro ali. Tá bem barato. Beleza, galera. Voltei. Consegui juntar aqui mais uma graninha. Tô agora com 289 de dinheiro, né? E aí, esse carro aqui, o carro Ruf RK Cooper, né? Ele custa 289. O preço certinho que a gente deu. Vamos clicar aqui em comprar e... temos agora o nosso novo carro, cara. Então vamos lá, ficar aqui em toque pra continuar. Vamos correr uma corridinha com ele. Infelizmente, a próxima corrida com o Mad Custom, a gente tem que fazer melhorias no carro. Mas vamos lá, só pra gente ter uma noçãozinha aqui do nosso carrinho belezeira maravilhoso. Cara, esse carro... ele é um Porsche? Bom, eu não sei se esse carro é um Porsche. Ele é um Porsche, né? Agora eu não sei. Sou horrível, às vezes, marca de carro. Vamos lá, vamos lá. Então, aqui são 2 voltas que a gente vai ter que completar. Sendo que a gente tem que chegar em primeiro lugar o mais rápido possível. Porque, olha, cara.
cara, é muito legal que a visão do piloto muda, sabe? Esse carro é um pouco mais pra frente, a visão que a gente tem do cockpit, como vocês podem ver. Beleza. Vamos lá. Estamos em terceiro lugar, mas... Oi. Essa pista aqui, ultimamente, sempre me dá um trabalho grande, velho. Quando é pra ultrapassar os pilotos, ela sempre tá me dando uma confusão. Antigamente eu amava essa pista, mas agora, como ela tá invertida, eu não tô gostando muito, não. Aí, enfim, conseguimos aí já chegar em primeiro lugar, mas aí a gente tem que ganhar os pontos da gente. E essa é uma coisa de pontuação e não de colocação. Olha, o cara tentou fazer tudo ali pra me ultrapassar, velho. Mas, enfim... Estamos aí com um novo carrinho, bem legal, bem de boaças mesmo. Deixa eu tentar abrir aqui que a gente vai pegar pra cá, ó. Um pouquinho, bem. Curva perfeita. Eu não entendi porque que tem uma curva perfeita, já que eu saí ali uma boa parte do carro. Mas enfim, vai entender. Então, gente, eu tava falando dos jogos mobile, né? A respeito do mundo dos jogos mobile, né? Que graças a Deus tá crescendo demais. Lance da indústria de jogos mobile, eu tô curtindo, mas tem muitos jogos que são bons e que às vezes nem eu mesmo conheço, por isso que aqui no meu canal eu sempre quero trazer, apesar de trazer séries, apesar de trazer jogos que vocês já estão acostumados aqui, eu sempre pretendo trazer conteúdos novos sempre no meu canal, de jogos novos, porque é sempre bom dar oportunidade para novos jogos aí, empresas que estão lançando novos jogos, porque às vezes... Às vezes tem jogo que merece muito reconhecimento e não tem, saca? E é isso que eu sempre passo aqui, gente. Eu sempre tento buscar, além de trazer um conteúdo já de base, né? Real Racing 3 é com certeza o jogo que eu mais estou trazendo, pretendo trazer aqui no canal, porque ele é um jogo que eu amo de paixão, demais. Um jogo que eu estou totalmente admirado com ele, em vários aspectos. Mas além dele eu tô trazendo outras séries, e além dessas outras séries eu tô trazendo também sempre novos jogos de conteúdo, beleza? Bom, ganhamos aí, muito legal esse carro, de boa, curti demais ele é bem rapidão até e tudo mais. Ganhamos bastante dinheiro agora, ganhamos 5 mil, que coisa maravilhosa, né? Eu vou tentar, velho, talvez no próximo vídeo tentar... juntar mais dinheiro para comprar um outro carro que ficou faltando, né? Bom, vamos aqui, ó, já deixar esse carro aqui melhorando, sendo que não vai dar para deixar melhorando. Eu quero saber, eu vou gastar dinheiro aqui, ó. Vou gastar dinheiro. Por que ele não melhorou? Ah, tá. Entendi. Instalar. Pronto. Vai deixando aí o carro instalando também. Então agora nós temos pelo menos dois carros. O Ruffer RK Cooper. E temos também um Aston Martin. A gente já pode correr aqui uma corrida do Aston Martin. Nem sabia que a gente já tinha feito a melhoria. Achei que iria demorar, mas enfim, beleza. Uma coisa que eu acho bem legal nesse jogo, que o Real Racing 3, apesar dos gráficos ser melhor, aparentemente, pelo que eu lembro, tá? Parece que não tem, gente. É uns reflexos de sol, vocês observam? Principalmente aqui na represa tem um reflexo de sol em algumas partes, né? Ofuscando, principalmente quando é vindo. Ó, eu não sei se vai aparecer aqui, acho que não. Mas enfim, vocês observaram, né, que às vezes fica um reflexo de sol ofuscando o piloto e tal. Eu acho bem legal, bem realista, que é o que acontece na vida real, né? Quando você olha pro sol, você não enxerga o sol, você não enxerga nada. E obviamente o sol é uma luz muito forte e aí fica ofuscando a nossa visão, né? Então... aqui. Então, é bem legal, mas aparentemente o Real Racing 3, se eu não me engano, não tem isso, né? Coisa que deveria ter, que seria muito legal. Uma coisa que eu acho bacana aqui nesse jogo é que ele tem algumas corridas que são à noite, bem legal, bem dinâmico mesmo. E ele tem uma corrida específica que tem chuva, mas é só uma corrida mesmo. Eu esqueci o nome dessa corrida. Mas ela é uma corrida que só é uma corrida de chuva, só uma, pelo que eu me lembro, né? O que é bem triste a respeito do jogo é a questão do mapeamento, né? Que não tem tantas pistas assim. Já o Real Racing 3 tem bastante pistas. Apesar que a galera tá pedindo por novas pistas já faz um bom tempo, né? A respeito de atualização, mas beleza. Então vamos lá. Essa corrida aqui, ela é chatinha, por quê?
Porque essa é uma corrida que a gente tem que ganhar em primeiro lugar e pronto. Essas aqui, se eu não me engano, se a gente perder, a gente tem que refazer ela tudo novamente. Porque, pelo menos eu acho que é essa daqui. Ou é aquela corrida lá que é caçador, né? Que o último que ficar vai sendo eliminado. Mas se eu não me engano, essa daqui também é bem chata por causa disso. Que a gente tem que passar o cara. É só a gente passar ele aqui. Que a gente... Ai, que legal, bati de novo. Não sei se eu consegui não, hein, velho. Beleza, é agora ou nunca? Ó, tá vendo só o que eu falei pra vocês, ó? Ó que legal, ele fica ofuscando a visão da gente. Passamos, ganhamos. Então ganhamos, aí tranquilo, primeiríssimo lugar. Perfeito, maravilhoso. Depois eu vou ver uma nova forma, velho, da gente fazer farm de dinheiro, né? Eu já ensinei alguns modos aí de farm, se você não viu, confira aí no canal. Mas enfim, acho que aqui a gente não vai poder mais fazer melhoria, porque vamos precisar de mais dinheiro. 14 mil de dinheiro pra fazer o reparo do carro. Mas eu vou deixando por aqui, beleza? Bom, gente, mas eu acho que é isso aí. Mesmo se o vídeo ficou curto ou alguma coisa, tô voltando aí com o GT Racing, tá? Não se preocupe se você é fã. Eu vi que muita gente tava comentando: William, cadê o jogo dos vídeos do GT Racing 2 e tal, tal, tal? Você não tá trazendo mais o que aconteceu? Eu tô trazendo, tá, gente? Só ter calma que tô trazendo, porque é muito vídeo pra trazer. Mas é isso. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de dar um like, que isso vai me ajudar demais. E é claro, se for a sua primeira vez aqui no meu canal, clica aí no botãozinho de se inscrever, beleza? Ativa o sininho pra estar recebendo os meus novos vídeos aí. Grande abraço, um beijo na bunda do juiz na vida aí, até mais.